Olá, Viventes do Cerrado, nós estamos aqui com mais um quadro direto da Câmara. Hoje com os vereadores Júnior Gel e Gerson Alves. Vamos falar sobre a pendência aí na votação do orçamento de Palmas desse ano. A lei está aqui na casa ainda para ser votada. Gerson, você é o presidente da Comissão de Finanças. Quando que vai ser votado o orçamento? Como é que está essa discussão? Você entrou no voto de 2017. O que acontece? Não foi possível votar no ano passado. Se avança bem agora esse ano. Eu como presidente da Finanças, hoje, dia 7, a gente vai avançar, às 15 horas temos reuniões para tratar esse assunto. Mas também está normal, vai passar pelas comissões, vai passar, eu quero seguir o regimento, que é os prazos, os vereadores até recentes, recém-eleitos, e os pontos também para poder trazer emenda. Então está correndo normal, né? De fato, não foi possível votar no ano passado, mas que agora está correndo normal. A primeira sessão foi ordinária, foi na terça-feira. Então, assim, o procedimento está normal. Em quanto tempo essa peça orçamentária deve ser votada, vereador? Eu acredito que, no máximo, na semana que vem, está voltando o orçamento. Ok, vamos falar com o Júlio Gel agora, porque parece que existem alguns deputados da base do prefeito Amácio que estariam aí acusando os vereadores da oposição de retardar o processo. Porém, segundo o Júlio Gel estava comentando aqui nos bastidores, a maioria dos membros da Comissão de Finanças é da base do governo, não é isso, vereador? Exatamente, o presidente da Comissão de Finanças, o vereador Gerson Alves, é da base do governo, o vice-presidente da Comissão de Finanças é da base do governo e 5 membros da comissão, 4 são da base do governo. Então, não há sentido em se falar que vereadores que não são da base estão segurando porque eles têm a maioria para votar e levar para a pauta. Porque o presidente da Câmara, inclusive, é da base do governo. O presidente pode pautar a qualquer tempo, desde que passe nas comissões. E as comissões, a maioria da base, não faz sentido. Agora, existe um questionamento, e o Gerson ele pontuou muito bem, existe um questionamento em relação a emendas que devem ser feitas na lei orçamentária. Qual é o questionamento? A lei orçamentária anual ela foi encaminhada para essa Casa de Leis antes do projeto de lei ser aprovado de aumento de IPTU. Uhum. Só que ela já foi apresentada a esta casa contemplando como se houvesse um aumento do IPTU previsto para 2017. Uhum. O aumento do IPTU não foi votado. Então, nós temos hoje uma lei orçamentária com mais de 1,3 bilhão de reais, na expectativa de que viesse aumentar o IPTU. O IPTU não foi aumentado, tem que ser revisto esse valor e, consequentemente, serem feitas emendas e adequações sobre o montante que deve ser arrecadado de fato e, é claro, utilizado nas mais diversas secretarias. É um dos questionamentos que os vereadores que não são da base estão fazendo e, é claro, os vereadores da base estão demonstrando total consciência da situação, do impasse e a necessidade de nós discutirmos o projeto e fazermos as adequações necessárias para que seja colocado em votação e aprovação o mais rápido possível. Agora, vereador, aqui, o senhor também fez uns questionamentos com relação ao contrato de georreferenciamento feito pela atual gestão municipal, né? O senhor aqui que também é secretário de geografia e tal, estava fazendo alguns questionamentos. Esse foi um dos assuntos de hoje aqui também, do plenário? Sim, com certeza. Eu já havia encaminhado ofício ao secretário responsável e ao executivo. Havia pontuado aqui na Câmara de Vereadores o questionamento, solicitei o termo de referência para que pudesse ser estudado, só que o vereador da base, Tiago Andriano, que trouxe novamente o assunto à tona, ele veio tentar dar explicações porque conversou com o secretário e foi o que eu questionei a ele. Eu não quero explicações por parte do secretário ou sua se eu ainda não vi o termo de referência para saber o que o projeto, na realidade, o que essa ação vai emplacar para ver se o valor está adequado, se outra medida de imagem de satélites comerciais ou outro meio qualquer não poderia ser utilizado com a mesma qualidade, porém trazendo menor ônus para o poder executivo e para a sociedade que está pagando os impostos. Entendi, obrigado. Vereador Gerson, qual é o seu posicionamento sobre esse contrato de orçamento? Então, quero analisar também, analisar mais ele também, e a gente tentar otimizar o máximo possível para que não tenha prejuízo para a sociedade. Ok, muito obrigado aos vereadores e um bom trabalho legislativo. E hoje foi o Direto da Câmara de hoje. Mais informações sobre a Câmara de Palmas você confere diariamente no nosso portal gazetadocerrado.com.br. A informação que faz a diferença.